Os investimentos fazem parte da política de apoio à agricultura familiar. Ao todo, foram contemplados 5 municípios piauienses, com entrega de tratores, grades aradoras, carretas agrícolas e kits de irrigação. Prefeitos que participaram da solenidade destacaram a importância dos investimentos. Equipamentos como esse, né, engrandecem e fortalecem ainda mais a agricultura dentro do nosso município, né? A gente sabe que os pequenos produtores, um trator todo equipado faz toda a diferença, né? Aumenta a eficiência, aumenta a produtividade, a renda, né? E é esse o nosso objetivo, né? Cristino Castro, que fica ali no Vale do Gurgueia, né? Uma região de terras ricas, terras férteis, né? Temos o terceiro maior lençol freático. Então, esses equipamentos fazem toda a diferença nessa hora. Isso é de fundamental importância para a agricultura familiar do município de Caracol, porque vai fortalecer mais ainda a agricultura, incentivar a agricultura familiar, onde irá aumentar a produção e gerar um fortalecimento na renda e no emprego na população de Caracol. É uma grande conquista os agricultores de Caracol, portanto, estamos aqui para receber e fortalecer a agricultura de Caracol. Os equipamentos foram adquiridos através de emenda parlamentar do deputado federal Merlong Solano. Durante a solenidade, o parlamentar ressaltou a importância da destinação dos recursos para o fortalecimento e modernização da agricultura familiar nos municípios piauienses. A atividade da agricultura familiar no estado do Piauí tem uma importância muito grande. No Brasil como um todo, mas no Piauí mais ainda, porque 35% da população mora na zona rural. A maior parte das nossas cidades são cidades pequenas, que têm apenas até 10 mil habitantes, e boa parte dessa população urbana dessas cidades depende das atividades feitas na agricultura e na pecuária, portanto, na zona rural. Então, eu adotei a agricultura familiar como uma das prioridades do meu mandato, por entender essa importância social e econômica. Ela emprega mais do ponto de vista proporcional do que o agronegócio, embora o agronegócio seja muito importante para adquirir divisas, e ela produz alimentos. Portanto, ela ajuda a resolver outro problema no nosso país, que é melhorar o perfil da distribuição de renda. Então, tenho atuado forte nessa área, inclusive distribuindo máquinas e equipamentos para mecanizar e modernizar a agricultura familiar. Ao todo, foram contemplados os municípios de José de Freitas, Caracol do Piauí, Cristino Castro, Floriano e Santo Antônio dos Milagres. Toda a população sabe da necessidade do homem do campo para a produção. Produção não só para sua subsistência, mas também produção para comercialização em toda a região. Então, dessa forma, estamos fortalecendo a permanência do homem no campo e também garantindo o seu sustento. O campo precisa de tecnologia, precisa de investimentos. E isso quem ganha é os municípios que estão sendo contemplados aqui através dessa emenda parlamentar do deputado Merlong Solano. Então, com certeza, isso vai facilitar ali o acesso para melhorar o plantio dos agricultores e das agricultoras nesses municípios. Então, com certeza, uma máquina dessa chega na hora certa, na hora boa. E o que nós orientamos é que cada município, que seja contemplado as associações dos nossos assentamentos, que a gente possa fazer um bom uso, né? Que possa fazer um bom uso com o zelo, cuidando, porque esse é um investimento que sempre a gente discutiu para que pudesse chegar ali no campo. Vai facilitar esse acesso com mais produção, com mais qualidade para a produção de alimentos no estado do Piauí.